Alô, amigos de Lupionópolis, Cafeara, Santo Inácio, Miraselva, Colorado, Guaraci, Itaguajé, Teodoro Sampaio, baileiros e baileiras de toda a região. No dia 13 de maio, véspera do Dia das Mães, o Clube da Melhor Idade de Centenário do Sul está trazendo pela primeira vez, direto de Curitiba, eles, Grupo Som da Terra, o Grupo Revelação em 2023, isso mesmo, o Clube da Melhor Idade de Centenário do Sul, no dia 13 de maio, véspera do Dia das Mães, está trazendo aí para um grande baile. Grupo Som da Terra, início às 21 horas. Então venha bailar e se divertir junto com o Grupo Som da Terra. Maiores informações com eles, Grupo Som da Terra.